Em dias tranquilos, eu aproveito para fazer as receitas mais elaboradas. Hoje eu vou preparar a minha deliciosa maminha na cerveja preta. O cozimento lento é um preparo que requer bastante paciência. Hoje eu vou fazer essa maminha braseada. É uma técnica que leva algumas horas e o sabor fica excepcional. A maminha é um corte extremamente saboroso, mas para isso a gente precisa trabalhar essa carne. Ela é bem fibrosa, então ela precisa de bastante cocção. Eu vou começar temperando essa maminha com sal e pimenta do reino. Essa peça que eu estou usando tem aproximadamente 1 quilo e uma fina camada de gordura. Quando você for escolher a sua carne, opte por essas que têm essa fina camadinha, porque elas passam mais sabor na hora de selar. Eu vou usar o equivalente a uma colher de sopa de sal. É importante temperar bem dos dois lados. Sabe aquela sensação de esfoliar? É mais ou menos essa. A quantidade de sal precisa ser sentida na ponta dos dedos. Toda parte da carne precisa ter esse toque areinha de sal mesmo. Agora eu vou adicionar a pimenta do reino moída na hora. Repete o processo do outro lado. Massageia. Assim ela pega mais sabor. Repete o processo do outro lado. Agora eu vou lavar as mãos para começar o cozimento da maminha. Selar a carne é uma etapa super importante. Além de trazer uma corzinha e uma crostinha que traz muito sabor, a gente vai deixar essa carne cozida. E assim ela vai preservar toda a suculência dentro. Por fora ela vai ficar seladinha. Vou usar essa caçarola de ferro para fazer esse preparo. As caçarolas de ferro são boas porque elas são ótimas condutoras de calor. Isso significa que toda a panela vai ter a mesma temperatura. Isso ajuda bastante no cozimento. Mesmo tendo essa camada de gordura, eu vou usar um pouquinho de azeite para selar a carne. Eu vou virar a carne para selar o outro lado agora. Como você pode ver, essa camada de gordura ficou extremamente douradinha. Essa fumaça faz parte dessa etapa, você não precisa se preocupar. É só abrir a janela que logo ela vai embora. Para a carne ficar douradinha de todos os lados, vai virando com o pegador. Se for necessário, acomoda ela na lateral da panela ou segura ela junto com o pegador. O tempo para selar a carne pode variar de 15 a 20 minutos. Se a sua maminha for grande como a minha, garanto que em 20 minutos ela vai estar no jeito. Vou deixar a carne reservada aqui ao lado. Enquanto isso, eu vou preparar o refogado. O meu refogado tradicional tem que levar o mirepoix, que é cebola, cenoura e salsão. Sem ele, a comida não fica tão saborosa. Vou usar uma cebola inteira cortadinha em brunoise. Essa crostinha no fundo da panela vai trazer um sabor bem especial para o molho. Com a cebola mais murcha, o primeiro ingrediente que eu vou colocar nesse refogado é a cenoura. Eu tenho meia cenoura pequena cortada em brunoise. É o suficiente para fazer esse molho. O salsão é o terceiro elemento do mirepoix. Ele traz um item aromático muito especial para o molho. É ele quem dá aquele gostinho de restaurante. Um talo pequeno de salsão também é o suficiente. Olha só como o fundinho da panela já tá limpo. O líquido dos próprios alimentos já deglaçam esse fundo. Eu vou adicionar agora 4 dentes de alho. O alho é o último ingrediente a entrar no refogado porque ele contém menos água do que os outros ingredientes aqui. E para ele não queimar com facilidade, eu só vou dar um sustinho nele para dar sequência nesse prato maravilhoso. Eu já comentei com você antes que eu gosto de fazer um truque que se chama pingue frita. Não tem nada de pinga, mas é um pingado de água. Eu uso ele no refogado para ajudar a caramelizar sem queimar.
Você vai ver que a água vai ajudando a trazer uma cor especial, além de deixar o fundinho da panela ainda mais limpo. Enquanto o refogado acontece, eu vou cortar dois tomates com cassê. O que quer dizer é um tomate sem casca e sem semente. Vou começar cortando as tampas do tomate, né? As duas extremidades. De um lado, eu vou apoiar ele em pé na tábua e do outro eu venho com a faca tirando essa lateral. Dessa maneira, você consegue tirar só a casca com bastante delicadeza e mantém o tomate íntegro. Quanto mais miudinho, mais delicado você cortar o seu tomate, mais rápido ele vai desaparecer no molho. Eu gosto de tirar a casca do tomate porque a pele geralmente fica enroladinha no molho e eu acho que não fica com um aspecto tão bonito. O tomate pelado é ótimo para fazer molhos. Eu sempre tenho algumas latas no meu armário, mas hoje eu quero um molho bem especial para essa maminha. Eu vou usar a cerveja preta, aquela bem adocicada. Com os tomates picados, eu já vou colocar eles no refogado. Esse refogado fica super especial, o cheiro tá delicioso. É só deixar apurar por uns 3 minutinhos e na sequência adicionar a cerveja preta. Com o refogado já nesse estágio, vou adicionar a cerveja. Uma latinha é o suficiente. Vou dar uma mexidinha. A hora que começar a ferver, eu vou adicionar a carne. Rapidinho ele já tá fervendo. É só colocar a carne agora e deixar ela cozinhar até amolecer. Pode acomodar a maminha por cima de tudo, assim. Enquanto a maminha cozinha nessa boca do fogão, eu vou pegar uma frigideira para fazer a cebolinha brûlée. A minha ideia não é criar nenhum fundo e nem fazer com que ela grude no fundo da panela. Eu só quero deixar ela douradinha, pretinha, na verdade. O brûlé é esse queimadinho, né? A gente conhece como creme brûlé. Brûlé é esse tostadinho que fica em cima. Vou escorrer essa água que mais cedo eu já deixei de molho. Eu tô usando essa cebolinha pérola cortada ao meio. Ela é super delicada. Se você não encontrar, pode usar a cebola grande, mas opte por menores. Essa técnica é muito fácil. É só acomodar as metades da cebola em contato com o fundo da panela até elas ficarem queimadinhas. A cebola assim vai perdendo todo o ardido e ficando adocicada. É deliciosa. Além de acrescentar essa cebola maravilhosa nos molhos, você pode usar ela como uma finalização de um risoto, por exemplo. Como ela fica toda tostadinha e bem adocicada, ela não passa um sabor amargo e fica muito gostosa. Cuidado para não se queimar nessa hora. Se precisar, usa uma espátula para te ajudar a dar uma pressionada nas cebolas. Tô soltando a cebolinha aqui da frigideira, olha só como ela tá ficando pretinha, do jeitinho que eu queria. Agora é só reservar e quando o molho estiver quase pronto, a gente adiciona. Agora é só repetir o processo com o restante das cebolinhas. Vamos dar uma olhadinha nessa maminha pra ver como ela tá ficando? Agora que a cerveja já baixou, eu vou colocar um pouquinho mais de água. Com a cebola pronta, eu vou fazer um roux castanho, que é uma mistura em partes iguais de manteiga e farinha de trigo. Eu tô usando uma quantidade grande de manteiga, porque à medida que o roux vai escurecendo, ele perde o poder de espessar. À medida que ele vai tostando na frigideira, geralmente para o molho branco, a gente dá uma leve tostada para tirar aquele gosto da farinha de trigo. O roux castanho, ele precisa de mais tempo de frigideira. Ele realmente fica castanho. Ele fica com cheirinho de oleaginosa, é uma delícia. Só que o poder dele de espessar os molhos vai diminuindo. Então a gente acaba precisando usar um pouquinho mais. E eu também gosto sempre de ter um pouquinho de roux na minha geladeira. E um roux castanho é sempre bem-vindo nos molhos. Com a manteiga derretida, acrescenta a farinha de trigo. Eu vou colocar em colheres rasas. A ideia é que fique uma misturinha pastosa. Agora é só mexer essa misturinha até ela ficar castanha. Mexe sempre para a farinha dourar por igual.
Enquanto o roux vai tostando, eu vou acrescentar essas cebolinhas no molho. As cebolinhas vão cozinhar mais um pouquinho no molho. Para o roux ficar castanho, é importante você tostar num fogo médio-baixo, para que você não queime a farinha de trigo e ela fique desigual. Olha como ele já vai mudando de cor, já está mais douradinho. A maminha já cozinhou por 2 horas e meia. Esse roux que eu fiz, eu vou reservar num potinho e colocar parte dele no molho. É importante você tirar ele da fonte de calor para ele não queimar. Antes de finalizar o molho, eu vou cortar a maminha. Olha a suculência dessa maminha. Essa carne está desfiando, extremamente macia. O cheiro está maravilhoso na minha cozinha. E agora eu vou finalizar o molho para colocar por cima dessa maminha deliciosa. A carne ficou maravilhosa, extremamente suculenta, desfiando. Eu adoro a maminha nesse ponto. Agora eu vou adicionar aquele roux castanho. 2 ou 3 colheres de sopa. Isso vai ajudar a deixar o molho com uma consistência mais cremosa para colocar por cima da carne. Vai ficar lindo. Sem contar que o sabor da manteiga tostado é maravilhoso. Com o molho pronto, agora é só despejar ele em cima das fatias de carne e servir. Olha a cor desse molho, fica delicioso. Não prometi para você que eu ia te ensinar a deixar a sua comida do dia a dia com aquele gostinho de restaurante? Agora é só colocar o molho pela maminha e servir. O cheiro desse molho ficou maravilhoso. Olha que linda que fica essa maminha. Essas cebolas dão um charme todo especial para essa receita. Para finalizar, eu coloquei um toque de cebolinha fresca que eu tenho no meu congelador. E ela é ótima porque ela fica verdinha e dá um toque bem bonito para o prato.